dia 29 de maio foi o dia onde mais de 500 mil pessoas compareceram às manifestações de rua convocadas por partidos, sindicatos e movimentos sociais em cerca de 200 cidades do Brasil, defendendo o Fora Bolsonaro, o maior processo de mobilizações populares desde o início da pandemia. O movimento contou também com a adesão de cidades do exterior, mais notadamente na Europa, como Lisboa, Paris e Amsterdã. Em São Paulo, ocorreu a maior mobilização do país, com cerca de 200 mil pessoas concentradas na Avenida Paulista. No Rio de Janeiro, as manifestações contaram com a presença de mais de 50 mil pessoas. Em Belo Horizonte, o ato também ocupou as ruas com mais de 50 mil participantes. Em Brasília, 30 mil manifestantes se juntaram na esplanada dos ministérios, reivindicando o fim do governo Bolsonaro. As passeatas aconteceram também nas regiões norte e sul do país. Em Belém do Pará, o ato contou com mais de 7 mil pessoas. Em Porto Alegre, as manifestações reuniram mais de 10 mil participantes. Em Florianópolis, também houve grande manifestação e cerca de 10 mil pessoas ocuparam as ruas da capital. No Nordeste, todas as capitais registraram manifestações, sendo as maiores em Salvador, Maceió e Recife. A capital baiana recebeu mais de 10 mil manifestantes contra o governo Bolsonaro. As manifestações também reivindicaram o fim e a reversão das privatizações, o aumento do auxílio emergencial e a defesa da vacinação em massa e imediata. Na capital pernambucana, o ato, que reuniu cerca de 10 mil pessoas no centro, foi brutalmente reprimido pela Polícia Militar do Governo do Estado de Paulo Câmara, PSB. A marcha, que saía pacífica da Praça do Derby pelas ruas do Recife, respeitando todas as medidas sanitárias, sofreu ataques com bombas, balas de borracha e spray de pimenta. A chamada mídia tradicional foi rechaçada nas redes sociais e nas manifestações devido à falta de cobertura jornalística. Coube à imprensa popular, a exemplo do jornal A Verdade, fazer a cobertura ao vivo das manifestações. A luta não para até a saída de Bolsonaro. As manifestações demonstraram força e disposição de luta e novas manifestações virão. A Povo na Rua, Fora Bolsonaro, discutirá os rumos do movimento no próximo 1º de junho, em Assembleia Nacional. Participe! Boa noite a todas e todos. Boa noite, Amanda. Estamos ao vivo aqui por algumas redes aí, a página nacional da Unidade Popular, né? O YouTube do Jornal A Verdade, na página do Ernesto também, né, Ernesto? É isso, eu não consegui conferir ainda porque eu estou no celular aqui, mas eu Ah, acho sim. que Acho que vamos estamos lá. por lá também. Então, começamos aí um pouquinho lembrando um pouquinho o espírito que está o nosso país agora, né, com as lutas, os enfrentamentos, para demonstrar um pouquinho o espírito que a gente também tem hoje para essa live tão importante, que é esse ato, né, de filiação do Ernesto à Unidade Popular, né, esse artista popular, cantor, apresentador, que a gente tem muito orgulho em receber aí nas fileiras do nosso partido. O Ernesto tem cumprido um papel muito importante, né, nas denúncias, na divulgação da situação que a gente tem vivido no nosso país. Tem feito os seus programas, aberto portas aí, para os movimentos sociais, né, para poder dar esse tom, desse espírito, desse momento que a gente está vivendo hoje, da necessidade das lutas, dos enfrentamentos, né? E o Ernesto aí é filho do Devanir José de Carvalho, um importantíssimo revolucionário que tombou aí na luta contra a ditadura militar do nosso país. Então, eu queria começar a live dizendo, Ernesto, que é uma grande felicidade receber você aí, nas fileiras do nosso partido.
Então, a live aqui hoje vai ser comigo, né? Eu sou a Amanda, com o Ernesto e também com o Leopoldo, né, Leopoldo? Boa noite. Boa noite, Amanda. Ernestinho, né? Eu preciso parar de chamá-lo assim, porque ele está bem grandinho. Mas eu conheci criança, bem pequeno, e o chamava de Ernestinho, né? E quando ele foi para o Chile com a Dina, mãe dele, e o Carlinhos, seu irmão, né? Eles foram morar num aparelho da LN, que foi alugado, inclusive, no meu nome. E a organização me deu como tarefa ser o responsável por aquele aparelho. Além da Dina, do Ernesto e do Carlinhos, estava a companheira Hilda, viúva do Jonas, né, do Virgílio Gomes da Silva, e morava lá também a Isaura, né, que era viúva do camarada Coqueiro. E ali eu travei esse conhecimento, né, tivemos uma convivência, alguma coisa que houvesse de necessidade no aparelho, então o pessoal falava comigo, e essa era a minha tarefa. E depois do golpe militar, a gente foi se encontrar, o golpe militar do Pinochet, né, eu estive preso, acabei sendo solto, acabamos nos encontrando em Buenos Aires, morávamos ali no mesmo local, aquele hospital em construção, né, um local daquele tipo. E eu me lembro, Ernesto, talvez você, claro, você vai contar isso, que houve um problema, eu não me lembro se foi com você ou com seu irmão, quando vocês foram entrar na Embaixada da Argentina, um carabineiro, um soldado chileno, agarrou um de vocês dois para tentar impedir a entrada. Foi você ou o Carlinhos? Não me lembro. E houve ali uma troca de gentilezas, né? O companheiro, se não me engano, cai, que acabou arrancando você de lá, né? Das mãos da repressão, e vocês conseguiram entrar na Embaixada. Eu me lembro bem desse fato, né? Eu estava exilado na Embaixada do Panamá e lá nós ficamos sabendo o que tinha acontecido. Então, é um prazer estar aqui com você, e com a Amanda, e principalmente, a partir do momento que você decidiu vir para a Unidade Popular pelo socialismo, para a gente foi um motivo assim, de muita alegria, porque nós sabemos o que você soma. Né? Você nasceu revolucionário, né? Você não tem o nome Ernesto por acaso, né? Uma homenagem ao comandante Che Guevara. E o Henrique, né, seu pai, Devanir Carvalho, grande revolucionário que a gente tem que ter sempre na memória. E eu tive, assim, também conhecimento com todos os seus tios, né? O Derli, o Joel, o Jairo, e particularmente eu era muito amigo do Daniel. O Daniel chegou a me propor em Buenos Aires, no final de junho, que eu atravessasse a fronteira com ele, que eles tinham uma tarefa a cumprir, né? Depois voltariam para Buenos Aires. E aquilo não sei por que me cheirou mal, ele não me disse, obviamente, o que eles iam fazer, nem por onde iam passar. Eu falei, Daniel, isso não me parece uma coisa legal, eu não quero saber onde vocês vão e tal, eu realmente não vou te acompanhar dessa vez. E acabei vindo para o Brasil, semi-clandestino. E aconteceu aquela tragédia que o Daniel e o Joel e os outros companheiros todos foram barbaramente assassinados pela ditadura militar na cidade de Medianeira. Mas eu já falei demais, eu acho, Ernesto, você tem colocado a sua arte a serviço da causa revolucionária, a serviço da causa do socialismo, e você é a cara da UP. A UP é a sua cara. Né? Esse trabalho que você faz, esse trabalho musical, esse trabalho irreverente, as denúncias que você faz, da primeira vez que eu te ouvi, eu já cheguei à conclusão. É o Ernesto Carvalho, eu tenho certeza. E são fantásticas, a gente acompanha sempre, né? E você tem muito a somar com a gente. Eu entrei na UP em maio, há 2 anos atrás, fez 2 anos agora, e realmente eu entendo que seja esse o caminho. Uma organização, um partido de luta, um partido de rua, não é um partido eleiçoeiro. Quer dizer, nós não vamos aqui ficar discutindo quem vai ser o presidente, esse é outro problema. Nós temos que derrubar o fascista Bolsonaro. E a gente vai nessa esteira, eu estou satisfeito com do trabalho, da militância dentro da UP. Eu faço aquilo que está no meu alcance, dentro dos meus 71 anos, né, e 50 e tantos de militância comunista, e você, eu tenho certeza, vai somar muito e vai gostar do trabalho que a UP faz. É claro que eu sou um pouquinho menos jovem, né, do que a moçada que atua, mas eu gosto de vender jornal, a verdade, nas ruas, fazer as brigadas, fazer esse trabalho. Muito bem. Então, antes de começar, posso já começar fazendo umas perguntas para você já ir falando aí na sua apresentação, apresentar um pouquinho sobre você, mas contar para a gente também como você conheceu a Unidade Popular,
É o que você tem pensado, né, sobre essa situação toda que a gente tem vivido no nosso país? Por que você decidiu se filiar? Só para a gente começar esquentando aí o debate. Muito bem. Bom, primeiro eu quero agradecer a acolhida aqui, né, principalmente da Amanda, que está conduzindo aqui esse bate-papo. Eu me senti muito honrado de ter, né, um encontro, né, oficialmente, né, pela minha chegada. Estou, né, muito feliz, né, e honrado de estar aqui. E mais, passa a ser mais especial ainda quando eu reencontro um dos meus primeiros professores, né, que é o Leopoldo, né, que uma das tarefas dele, que ele não falou aí, era alfabetizar, né, os filhos dos guerrilheiros que estavam refugiados, e eu me incluía nesse grupo aí. Então, para mim, é uma satisfação, né, muito grande de estar aqui entre esses camaradas, mais o povo que está nos assistindo, né, interagindo aqui com a gente. Bom, Amanda, eu acho que, assim, eu tentar fazer um resumo das perguntas que você me fez. Primeiro, eu acho que a gente vive, pós a eleição do companheiro Lula, nós vivemos uma nova correlação de forças no país. A direita se organizou, se aglutinou junto com a extrema-direita, inclusive de dentro do governo Lula, de dentro do governo Dilma, dos dois mandatos, aliás, dos quatro mandatos, o último interrompido. A direita achou, inclusive, um espaço dentro desses governos para se organizar. E essa organização culminou, inclusive, com as manifestações de 2013, com a queda da presidenta Dilma, com o golpe, que foi nada mais nada menos do que uma ofensiva da extrema-direita. Essa extrema-direita, essa função toda, acabou elegendo Bolsonaro, e é essa mesma correlação de forças que sustenta o governo Bolsonaro até hoje. O elegeu e o sustenta. E eles têm capilaridade dentro da sociedade brasileira. A gente tem que reconhecer que a extrema-direita ela está em todos os setores, né? Deixa eu só tirar uma... Ela está em todos os setores da nossa sociedade. No topo da pirâmide... Acho que ele travou um pouquinho. Acho que... Voltamos? Bom, a extrema-direita sempre teve no topo... Ainda está travando, Ernesto. Estava funcionando tão bem até agora, né? Que a gente estava conversando, aí começa ao vivo, aí aparecem os problemas, é assim, né? Queria, enquanto o Ernesto vai voltando aí, agradecer todo mundo que está nos assistindo, né? Que desejar uma boa noite, a galera do Brasil toda aí aparecendo nos comentários, né? De vários estados do nosso país, desejando boa noite. Então, boa noite a todas e todos aí que estão acompanhando. O Ernesto caiu, mas a gente espera aqui um pouquinho ele voltar, né? Talvez, Leopoldo, se você... Aí, será? Acho que ele vai voltar. Aí, ia falar para você ir falando, mas eu acho que ele vai voltar. Acho que vai dar para continuar. Se o pessoal aí tiver... perguntas, quiser ir fazendo nos comentários também, né, tanto pro Ernesto como pro Leopoldo, a gente vai respondendo aí ao longo da live. Acho que ele tá voltando. Quem puder aí, também deixar o pedido, né, compartilhar a live pros camaradas, pros amigos, compartilhar nas redes sociais, no Facebook, no YouTube também, quem puder. É importante aí pra gente ter um alcance maior e poder fazer debate aí com mais pessoas, né, sobre esse momento importantíssimo aí para a UP, que é a filiação do Ernesto. Leopoldo, está me ouvindo? Agora sim. Comecei a ouvir agora. Agora não tem imagem, só a sua voz. Leopoldo, está me ouvindo?
Agora sim, estou te ouvindo. E a Amanda? A Amanda sumiu, né? Não, eu estou aqui, você está me ouvindo? Eu não sei se está... Precisava ver se a Amanda, que está gerando a transmissão, se ela está cabeada, né? Se ela tiver Wi-Fi, muito provavelmente não suporta. Não estou. Está me ouvindo? Você está me ouvindo, Leopoldo? Estou te ouvindo bem. Estou ouvindo bem. É. E a Amandinha, hein? Amanda subiu. Ô, Leopoldo, você está me ouvindo? A Paula lá... Eu te ouço perfeitamente, perfeitamente. Resumiu e tu também já estás. Problemas aí. Eu estou vendo a Amanda, bom, mas ok. Bom, eu estava falando, espero que a Amanda esteja me ouvindo aqui também, mas o que eu dizia é o seguinte, que essa nova correlação de forças, Leopoldo, ela acabou culminando com o golpe da Dilma e a eleição do Bolsonaro. E a gente vive agora um momento, né, de alta tensão. Essa extrema-direita ela está fundamentalmente com uma capilaridade gigante dentro da sociedade brasileira, no topo da pirâmide, onde ela sempre esteve, na classe média e também, né, na população, na camada mais vulnerável do nosso país. Infelizmente, é isso. Né? E isso se deve muito, né, a uma militância, no meu ponto de vista, equivocada das forças progressistas que abandonaram o trabalho de base. Fundamentalmente, né, o pragmatismo do governo, de governar e etc. Eu acho que as igrejas neopentecostais ocuparam um espaço, tá, que é um espaço... Cada lugar que tinha um MOVA, que tinha um EJA, hoje você vê uma igreja neopentecostal que trabalha com a teoria, né, da prosperidade. O cidadão, muitas vezes, vai para dentro desses templos religiosos, ganha um terno, é chamado pelo nome, né, ganha cidadania, sem, né, com a teoria da prosperidade, evidentemente. Isso me faz chegar a uma conclusão de que algo está muito errado no enfrentamento, né, do capitalismo, dessas forças da extrema-direita e da direita, inclusive, antidemocrática. Eu acho que o trabalho de base é a questão fundamental para os movimentos progressistas, os movimentos sociais, os partidos, né, progressistas. E eu enxerguei na UP, primeiro no MRB, que promoveu uma ocupação na cidade de São Bernardo, muito interessante, foi ali que eu conheci. Inclusive, a ocupação tinha o nome, né, do meu pai, Devanir José de Carvalho, e isso, né, me fez, né, ter o primeiro contato com o MRB. E logo depois, né, eu fui acompanhando nas manifestações, nos encontros políticos, o trabalho dessa militância, né, na construção da OP, colhendo assinaturas, e o trabalho de base, que, como eu falei aqui, é, para mim, né, o grande diferencial, né, o que pode fazer a diferença para a gente retomar esse país na construção de um país mais justo, mais solidário e mais fraterno. Então, eu estou muito feliz de estar aqui na UP, chegando, né? Já falei aqui, uma honra encontrar o Leopoldo, né? A Amanda, que eu já tive o privilégio de receber no meu programa, o Avesso, né? O João, que eu já conheço, já teve nos meus programas, em vários deles também, né, e outros camaradas e camaradas que a gente conhece na luta, né, nos encontros, etc. Então, estou muito, né,
feliz, esperançoso. Né? Eu acredito muito que é possível, sim, a gente retomar a luta nesse país. Eu, nessas duas últimas manifestações na Paulista, eu vi o tamanho da organização da UP. Né? O Leopoldo falou aqui do jornal, né? A Verdade. Eu acompanhei todo esse processo de filiação deles, né? de colher as assinaturas para a criação do partido. Então, assim, eu me sinto muito honrado de estar aqui. E, como eu disse, a saída é o poder popular, né? É a conscientização de classe. Nós não temos outra alternativa. Né? A história nos ensinou assim. Não existe conciliação, né, de classe. E é o que eu disse, a gente viveu uma nova correlação de forças a partir da eleição do companheiro Lula. E os erros que foram cometidos ao longo da história, né, nos mostram que a gente tem que combater. Para a gente fazer o bom, travar o bom combate, não tem sentido se a gente não tiver, né, uma unidade popular, como diz o próprio nome, inclusive, né, o nome do Partido Político do Chile, né, que também me remete a um período também muito bacana, a Unidade Popular. Então, assim, eu acho que né, o resumo da ópera, para mim, quando eu olho para o P, quando eu vejo esse momento, né, conversando com o Leopoldo, com a Amanda, né, todos nós três somos de três, né, faixas etárias completamente diferentes, e eu acho que essa juventude da Amanda, do João, de todos os outros camaradas e camaradas da UP que eu tenho visto nas ruas, né, traz uma força para a gente muito grande. Né, e a experiência, a sabedoria, né, e a contribuição que a geração do Leopoldo deu durante, né, todo esse período, né, desde o golpe militar de 64 e até nos dias de hoje, para mim, me traz muita honra, né, em estar aqui. É isso, Amanda. Deu problema na conexão aí, eu não sei se vocês ouviram tudo, se não ouviu, eu estou aqui improvisado pelo celular, mas enfim. Estamos ouvindo. Você está me ouvindo agora? Estou. Eu não consigo subir. Você está conectada via cabo ou via Wi-Fi? Via Wi-Fi. Eu não sabia o detalhe. Mas eu acho que vai tá dando certo. A galera está falando ali no chat que... Tá aparecendo nós três, que tá todo mundo ouvindo. Acho que por enquanto a gente tá avançando aí, né? Muito importante isso tudo que você falou, né? A gente precisa ter muita ousadia para enfrentar essa realidade que a gente tem vivido, e essa luta precisa ser revolucionária, né? Não tem como a gente conciliar interesses inconciliáveis como o dos trabalhadores, né, e dos grandes ricos. Dos grandes bilionários do mundo. A gente precisa construir uma luta que enfrente de verdade esse sistema para a gente poder pensar em se libertar, né? E o privilégio que a gente tem de fazer essa luta hoje, uma delas é que a gente aprendeu muito com quem veio antes de nós, né? Com quem pôde construir as lutas revolucionárias também aí na história do nosso país. Todos os revolucionários e revolucionárias que lutaram no período da ditadura no nosso país. E aí eu queria pedir para o Leopoldo contar um pouquinho, né, da história dele, do exílio, né, dessa relação com o Devanir, José de Carvalho, né, que é o pai do Ernesto, a relação com o Ernesto, contar um pouquinho sobre essa luta. Tão importante a gente relembrar aí os nossos, né, os nossos camaradas que deram as suas vidas, né, para que hoje a gente pudesse estar aqui. E o mínimo que a gente pode fazer hoje, né, é seguir essa luta por eles também, né. É com você, Leopoldo. Tudo bem. Amanda, o meu norte é esse. Eu acho que a gente tem que relembrar sempre aqueles exemplos dos companheiros que se sacrificaram, né? Quer dizer, que morreram na tortura, morreram em enfrentamentos com a ditadura militar, e que essa experiência toda vem desembocar na continuidade da nossa luta, né? E justamente com a juventude, que eu vejo cada vez mais crescendo dentro da UP, né? Cada vez mais jovens se integram na luta, né? Eu entrei no Partido Comunista Brasileiro, eu tinha 15 anos, faz só 55, né? Em 1966 eu entrei no PCB, foi quando eu comecei a fazer meus primeiros trabalhos políticos, comecei pelas pichações de rua, né?
clandestinas, claro, a gente tinha que tomar muito cuidado. Posteriormente, o PCB teve uma divisão, teve um racha, né, onde, pelo seu imobilismo, né, houve várias dissidências do PCB. A principal delas foi comandada pelo camarada Marighella, aqui em São Paulo, e que criou o Agrupamento Comunista de São Paulo, e que se transformou logo em ALN. Eu também acompanhei, né, segui os companheiros que acompanharam Marighella, saí do PCB, entrei na ALN. Eu tive a minha primeira prisão, eu atuei muito como líder estudantil, fui expulso do colégio por perseguição política, eu tinha 17 anos, no terceiro colegial, e fui preso com 18 a primeira vez, no congresso da UNE, em Ibiúna, quando mais de 700 estudantes foram presos, e houve assim, uma desarticulação muito grande, ainda que temporária, né, do movimento estudantil. Na ALN, eu participei de algumas ações armadas, né, em Ribeirão Preto, região, e posteriormente havia também uma outra organização aqui em Ribeirão Preto, a Frente Armada de Libertação Nacional, comandada pelo camarada Vanderlei Caixa, e a polícia começou a descobrir, pegou o fio da meada e descobriu que os atentados estavam sendo feitos, eles não sabiam bem por quem, mas depois descobriram que havia duas organizações. E aí é quando eu consegui fugir de um cerco da minha casa, feito pela repressão, né? Eu consegui assim por ser muito rápido e por um acaso, eu estava apenas com uma arma curta, com 38, eles foram chegando já com armas longas, eu consegui pular o muro, os vizinhos me ajudaram e eu saí. E posteriormente vem o período de exílio, né? Eu saí clandestino com 19 anos, fui com passaporte falso, fui para o Chile, e no Chile, logo que eu cheguei, já estava, em 1970, estava em andamento aquele processo, né, da unidade popular com a candidatura de Salvador Allende, do Partido Socialista. A Unidade Popular do Chile era uma frente de partidos de esquerda, e eu acompanhei essa campanha toda até que o Allende terminou sendo eleito como presidente do Chile. Bom, eu estou abreviando, né, em virtude do tempo, é claro. Posteriormente, claro que os Estados Unidos se entraram assim, não aceitavam de jeito nenhum a eleição de Allende. Allende começou a fazer umas transformações de cunho socialista, começou a cumprir o programa de 40 pontos da Unidade Popular. Posteriormente, houve o golpe militar em 11 de setembro de 1973. Esse golpe, claro que foi um massacre contra a esquerda chilena e uma perseguição brutal contra os exilados latino-americanos, né, dos quais eu fazia parte. E houve assim, assassinatos de vários companheiros nossos, companheiros que participaram da resistência ou não. Né, eu fui preso pela Polícia Civil no Chile, e sendo solto, eu imediatamente articulei com para entrar na Embaixada do Panamá, com o apoio do Partido Socialista Chileno. Fiquei lá, ficamos 20 dias, o meu livro Tempo de Resistência conta essa história com detalhes. De lá, fui para o Panamá, voltei e decidi ir para Buenos Aires. Essa foi a minha trajetória. Né? Eu falei rapidamente sobre o pai do companheiro Henrique, comandante do MRT, e os tios do Ernesto, todos, é uma família de revolucionários, uma família onde todos se dedicaram à revolução, e três irmãos, né, o Daniel, o Joel e o Devanir, deram a vida pela causa da revolução. Eu acho, sim, que os companheiros que morreram são um exemplo para nós, e a gente não podia, de jeito nenhum, deixar o fuzil deles caído no chão, né? A gente tem que apanhar esse fuzil e combater com todas as forças que a gente possa ter, né? Combater o fascismo e um projeto que a UP tem, um projeto socialista, né? Um projeto revolucionário que transcende a questão eleitoral. Hoje se fala muito, né? Não, quem vai ser o candidato, o presidente é esse, vai fazer acordo com tal partido. A UP não sentou para discutir essas coisas. A UP está nas ruas e está chamando o povo às ruas para enfrentar o fascismo, para derrubar o Bolsonaro. A
questão eleitoral, acredito que nós estamos com o Congresso marcado para esse ano, e acredito que, ou no decorrer do Congresso, ou depois dele, isso será discutido. Mas nós entendemos que o momento atual não é para discutir candidaturas a presidente, ou inclusive a outros cargos. É isso, concluiu? Queria passar a palavra de novo ao Ernesto, então, para ele comentar um pouquinho também sobre essa questão. Muito bem. Bom, Leopoldo, eu recebi um telefonema há pouco do Adriano Diogo falando de um ato da geração de 68 na Maria Antônia agora, né, dia 26, se não me engano. Ele me fez um pedido para gravar um vídeo para ele e eu estava pensando justamente isso. A gente, quando eu falo sobre política, eu tomo muito cuidado em separar a questão pessoal e a questão política. A gente pode imaginar, vocês devem imaginar que, né, é uma coisa um pouco difícil de se fazer isso, né, mas quando você tem clareza, né, da questão ideológica, quando você tem a firmeza, né, e a consciência da luta, fica mais fácil. Né? O Leopoldo falou aqui sobre meu pai, meus irmãos, aliás, os irmãos do meu pai, né, que perderam a vida. Né, e isso, em nenhum momento, do ponto de vista pessoal, né, a gente deixou de considerar, né, porque, afinal de contas, é uma tragédia. Você perder um pai. Meu pai, quando morreu, tinha 3 anos de idade. Minha mãe foi presa, passou um mês na UBAN, né, e nós vivemos durante anos no exílio. Logo depois, a morte dos meus tios, o Daniel e o Joel. Né? E os anos no exílio foram, né, principalmente para nós, foram muito difíceis. Né? Porque muita gente se auto-exilou naquele momento, né? Vários artistas, e a gente respeita, evidentemente, mas a condição dos filhos dos operários, né? Das famílias dos operários, era muito difícil. Então, não tem como não considerar essa questão pessoal, né? Principalmente, né, a perda, né, do meu pai e tantas outras pessoas que perderam os pais também, as filhas do coqueiro, que o Leopoldo falou aqui, a Celinha, a Sueli. Né? E, não sei se vocês conhecem o documentário 15 Filhos, ali é um documentário que ilustra muito bem, né, o que foi a vida das crianças que perderam, né, os pais, né, na luta contra a ditadura militar. Agora, quando você tem uma formação política, né, quando você tem consciência do papel que o teu pai tinha, que os meus tios tinham, o que eles pensavam, né, de certa forma, fica até confortável a gente lidar com essas questões. E aí, de novo, né, a gente entende, como o Leopoldo falou, né, a importância da gente pegar o fuzil da mão, né, de muitos, né, cadáveres que ficaram por aí pela história, né, e a gente continuar a luta. Então, isso não tem nenhuma dificuldade, né, do ponto de vista de certeza, de firmeza ou não. Né? E voltando à questão da participação, né, popular, né, da conscientização do nosso povo, né, é um pouco isso. A gente, infelizmente, a gente perdeu, né, o trabalho de base. E eu vejo, né, e essa é a principal razão de eu estar aqui na UP a partir de hoje, essa é a principal razão do trabalho que vocês fazem na base. Os governos progressistas, os governos Lula e Dilma, trouxeram bem-estar social e de consumo para o nosso povo. Mas passou muito longe, né, de uma conscientização da massa, né, de classe, de conscientização de classe. Eu tive acesso a uma pesquisa na eleição
que a Dilma ganhou do Aécio, a surra que a Dilma tomou do ponto de vista de votos em áreas em que o projeto Minha Casa Minha Vida foi instituído, foi gigante. Então, isso está mais que provável que você ter propiciar acesso, que é importante, evidentemente, mas só acesso a bens de consumo não resolve. Fazer pacto com a direita, digamos que a gente pode classificar, e aí eu tomo para mim essa conclusão, de infantilidade. Quem te oprime não vai cumprir pacto nenhum com você. Eu acho que muita coisa deixaram de fazer justamente, né, porque para respeitar os pactos. Né? Nós temos uma questão, entre outras reformas fundamentais, a reforma agrária, mas falando um pouco da área que eu atuo, que eu também atuo, que é a área da comunicação, não existe você manter uma oligarquia de empresas, né, de famílias que dominam a comunicação do país. Né? Nem nenhum lugar do mundo, nenhuma democracia, por mais burguesa que seja, permite isso. Né? Essa relação, né, com a direita, com a extrema-direita, como eu disse aqui no início, Amanda, Leopoldo e todos que estão aqui nos assistindo, participando do bate-papo, nós tivemos um rearranjo na correlação de forças a partir da eleição do companheiro Lula, em 2003. A direita se organizou, né, e eles têm convergência de interesses com a extrema-direita, inclusive de dentro do governo Lula e também do governo Dilma. Então, a consequência disso, 2013, o golpe, a eleição de Bolsonaro, tudo isso faz parte dessa nova correlação de força e é exatamente isso que a gente tem que estar atento. E, de novo, eu digo, essa é uma razão de eu estar aqui na UP. Porque sem trabalho de base, sem consciência política, sem disputa com esses neopentecostais, essa cambada de filha da puta que está dentro das comunidades vendendo a teoria da prosperidade, a cada dia que passa, mais e mais formam mais e mais alienados. Então, e de novo, se a gente está imaginando que o próximo governo, que muito provavelmente deve ser o do ex-presidente Lula, e eu falo aqui com respeito, né, se a gente está achando que o próximo governo vai ser um governo de esquerda, podemos tirar o nosso cavalo da chuva, mas não vai ser mesmo. Eu acho importante uma frente, eu acho importante a derrubada de Bolsonaro, mas a gente não pode perder de vista, né, o nosso objetivo, que é a construção de uma sociedade justa, fraterna, né, com respeito aos direitos individuais. O retrocesso que a gente está vivendo hoje é gigante, nós precisamos ter, como o Leopoldo, não é hora de falar em eleição, né, é hora de a gente combater o fascismo. Nós estamos entre a barbárie e a civilização. Então, eu acho que a gente tem que se preparar. O momento eleitoral está aí, 2022, muito provavelmente o ex-presidente Lula vai ser eleito, mas se a gente espera ter um governo à esquerda, não teremos. E aí é a importância da gente ter, né, uma unidade popular, um trabalho de base, consciência política, disputa, me desculpe aqui o vocabulário, mas é disputa com esses putos que estão na nossa comunidade, nas favelas, alienando o nosso povo.
a disputa. A gente vive num país que a gente tem. Eu visitei agora, ontem, anteontem, uma ocupação do MLB lá na Liberdade. Nós temos prédios e mais prédios desocupados, especulação imobiliária, financeira. Eu acho que o fortalecimento dessa relação com a base, Leopoldo, é uma coisa que eu aprendi com vocês, a tua geração, a geração do meu pai, da minha mãe, dos meus tios. Nós não vamos conseguir fazer nenhuma transformação de dentro de gabinete com ar-condicionado. Nós não vamos fazer isso. Ou vai na base fazer disputa, mobilização popular para derrubar não só o fascismo, mas hoje a gente está com uma prioridade do fascismo. Mas nós temos aí o capitalismo que fode com o nosso povo a vida toda. O fascismo é novidade agora, aí, com a expressão, né, mais evidente aí do Bolsonaro. Mas eu não tenho dúvida nenhuma que o nosso maior inimigo, inimigo permanente, eu tenho orgulho de estar aqui hoje, na mesma trincheira que meu pai teve, na trincheira que está a Amanda, que é mais jovem do que eu, na trincheira que vai estar minha filha, que está aqui com 7 anos, na trincheira que vão estar meus netos, os meus bisnetos, porque a luta é constante. Nós não vamos conseguir mudar as coisas, né? E mesmo com a mudança, nós temos que estar vigilantes. Cuba é o maior exemplo. A ilha é isso. Ontem, se não me engano, votaram novamente pelo embargo. Então, novamente, né, eu falo aqui que estou muito à vontade, feliz e honrado de estar chegando na UP, que é esse partido novo, mas de um nível de consciência política, de disposição para a luta, né, que é empolgante. E eu espero, de alguma forma, Amanda e Leopoldo também conseguir contribuir também com a luta e a construção, né, e o fortalecimento da classe trabalhadora de diversos setores. Porque, como eu falei aqui, o fascismo ele está fundamentalmente, né, ele tem uma capilaridade assustadora. Você tem advogados hoje, uma associação de advogados para processar quem criticar o presidente da República. Nós temos médicos negacionistas. Nós temos pastores falando em nome do diabo, líderes religiosos, né, e que estão dentro da sociedade, né, e de uma forma, né, bélica em muitos, né, locais. Nós temos milícias espalhadas pelo Brasil inteiro. A milícia não está só no Rio de Janeiro, não. A milícia está dentro da Polícia Militar aqui do estado de São Paulo. Os bairros aqui são tomados por segurança particular, que são feitos por empresas de oficiais e soldados da Polícia Militar. O genocídio, né, da população preta é diário. Então, nós precisamos ter muita consciência, muita luta, muita disposição. Né? E eu acho que esse é o momento, né, e essa é a minha principal razão. Quando eu falo de correlação de forças da extrema-direita e da direita, a gente tem que olhar para a nossa correlação de força. A gente tem que olhar e cuidar disso. Porque, como eu falei, o governo, muito provavelmente o próximo governo Lula, vai ser mais à direita do que foi os primeiros. E é aí que nós, agora estou me incluindo já como membro da UP e dos movimentos sociais, nós temos um papel importante nesse momento, que é o enfrentamento, inclusive, né, de um possível governo Lula mais à direita. Enfim, é um pouco, né, esse o espírito, né, do que eu tenho construído aqui com os meus botões. E a gente está vivendo
A ascensão do fascismo no nosso país hoje é fruto de muitas coisas que a gente, inclusive, não fez no nosso país, né? Tem algumas que a gente não fez, como punir os torturadores, né, da ditadura. Ainda hoje a gente precisa construir a luta pela memória, verdade e justiça, né? E os militares, eles, com o fim da ditadura militar, não demoraram muito tempo, né, a voltar a construir ações como eles construíram na ditadura. Saiu uma nota da UPE essa semana, né, falando, sobre a intervenção militar no Haiti, em que o exército brasileiro foi enviado para lá, né, para construir o que de verdade foi um massacre no país. Hoje, no governo Bolsonaro, tem mais de 7 mil militares no poder. Eles até se fingem, né, assim, dizendo que uma parte deles é contra o Bolsonaro, uma parte deles é a favor, mas na prática isso é só uma estratégia para eles se manterem no poder. E a gente não pode ter ilusões, né, de que a eleição por si só, quem está no poder, ali eleito, nessas eleições que, na verdade, não são democráticas para o povo mesmo, né? Porque quem vence quem tem mais dinheiro, vence quem tem mais propaganda. Não dá para ter ilusões de que quem for eleito vai romper com essa estrutura militar em que os militares estão no poder do nosso país. E eles mesmos disseram, né, há pouco tempo, de que com Bolsonaro ou sem Bolsonaro, os militares, as Forças Armadas continuam no poder do nosso país. Então tem muita luta mesmo para a gente construir. E aí eu queria pedir agora para o Leopoldo fazer a sua intervenção cultural. Já está preparado aí, né? Já estava com o violão na mão. Já tinha gente pedindo no chat, viu? Uma hora, estavam pedindo ali uma palhinha, alguma coisa aí de vocês dois. Você me dá um minutinho antes. Eu quero Claro. assim, dizer que tudo que você disse, Ernesto, eu assino embaixo. Exatamente, eu penso isso do governo que passou do PT. Claro que foi um governo que trouxe conquistas sociais de peso, importantes, mas não tinham interesse em mobilizar, não mobilizaram e trouxeram para o governo gente como Marcelo Crivella, Delfim Neto, coisas Eles se desse tipo. organizaram dentro do governo. Perfeito, perfeito. E acho a mesma coisa que você disse em relação ao eventual e futuro governo Lula. A avaliação dele e do comando do PT é a seguinte: a esquerda nós não a temos num segundo turno. Vamos fazer acordo com a direita, vamos fazer acordo com o lado de lá, trocar os cargos, porque a esquerda acaba tendo que apoiar a gente mesmo. Infelizmente, eu vejo assim também. Então tá, vamos fazer alguma coisa de música. Eu quero fazer, Amanda, Ernesto, João Bosco e Aldir Blanc, O Bêbado e a Equilibrista. É um hino à anistia, né? Um hino à anistia no nosso país. Arroz na percussão. Caía a tarde, feito um viaduto, um bêbado trajando. Me lembrou Carpito, a lua, tal qual a dona do bordel. Pedi a cada estrela fria, brilho de aluguel. Chupavam manchas torturadas e sufoco louco, o bêbado de chapéu curto fazia irreverências mil pra noite do Brasil, meu Brasil, que sonho com a volta do irmão aqui, com tanta gente que partiu num rabo de foguete, chora a
Brasil. Mas sei que essa dor assim pungente não há de ser inutilmente. Esperança, dança nessa corda bamba de sombrinha. Em cada passo dessa linha pode se machucar. Aça a esperança equilibrista. Sabe que o show de todo artista tem que continuar. Lindo! Agradeço a Rose no chocado, na percussão. Lindo, lindo. Quem que está na percussão aí? Helena, minha gatinha, que está aqui. Oh, que massa! Plateia, filho do Thiago. Ai, muito bom. Muito bom. Você sabe, ô Leopoldo, que essa música ficou aqui como hino, né, da Anistia. Você voltou ao Brasil quando, Leopoldo? Eu acho que tá mutado. O teu microfone. Eu voltei em 74, julho. Eu fui muito aventureiro de voltar. A gente pega os documentos que a repressão produziu sobre mim, a perseguição que eles faziam, o acompanhamento meu por todos os países por onde eu passei, que são 1.115 documentos. Eles perderam a minha pista em Buenos Aires. Dá para a gente ver por ali. E por isso que eu não fui morto. Também eu não entrei junto com, através de nenhuma organização. Eu entrei sozinho, com o meu nome, mas fui morar longe, né? Não vim para Ribeirão Preto, demorei mais de 3 anos para vir para a minha cidade, e comecei aos poucos a atuar. Dá para ver pelos documentos que eles perderam minha pista em Buenos Aires. Eu tive uma mudança, eles acompanharam. Na segunda mudança, eles já não souberam onde eu estava, e não detectaram que eu estava no Brasil. Foram detectar 3 anos depois. Que incompetência, né? Está pegando... Aí está a minha foto com esses documentos, né? E por isso eu consegui ficar vivo, né? Aos poucos fui me reintegrando no movimento popular e passei logo a militar no MR8, no Movimento Revolucionário 8 de Outubro. Tive algumas prisões, mas foram rápidas, detenções, na luta pela anistia, da venda de jornal Hora do Povo. Acabei em 82 me elegendo vereador em Ribeirão Preto. Fiquei 26 anos na Câmara, né? E fui presidente da Câmara de Ribeirão Preto em 3 oportunidades. Né? Não é esse, Ernesto, Amanda, o melhor momento da minha vida e o mais importante. O melhor momento da minha vida é quando eu estava na LN e está sendo agora na UP. Né? Para mim é isso. Então, eu te perguntei, porque a música que você tocou foi um hino, né? Da Anistia. Da Anistia. Mas para quem estava fora, que a gente contou só depois... era a música que o Chico gravou, Tô Voltando, né? A Simone depois gravou também. Isso, né? Eu produzi um show que se chamava Canções da Existência, e a gente contava um pouco dessa história. Porque muita gente dizia, pô, mas esse daí não é o hino da Anistia. O hino da Anistia, né? Eu falei, não, cara, esse aí é para quem estava fora, né? Pode amar, preparando o feijão preto que eu tô voltando. Como sabia. Eu tive a oportunidade de participar de uma apresentação teatral, musical. Eu toquei, cantei, em Buenos Aires, dirigida pelo Augusto Boal. Era alguma coisa já para denunciar a ditadura brasileira, fazer esse trabalho. Chamado Caldo de Cana. Muito legal, muito bom. Muito bom. Ernesto, oi. Você está com a sua ficha aí para mostrar para o pessoal? Aqui. Já com a ficha. Opa, cadê? Estava aqui. Aí sim. Estava aqui preenchendo, na verdade. Muito bom. Oficialmente, então, bem-vindo, né? Deixa eu colocar aqui. Aqui, ó.
Vou até aumentar a tela aqui, peraí. Deixa eu ver. Ah. Tá aí. Muito bom, muito bom. Bem-vindo oficialmente agora à Unidade Popular. Muito bem. Temos passos aí avançando na luta, né? Agora com a sua presença. É, acho que eu só queria, primeiro, né? Ah, já está com o programa da Revolução Brasileira, aí sim. Da construção do socialismo. Para quem não tem, né? Esse livrinho aí, ele é disponível para quem quiser comprar, ter né? Quiser ler, né? O que é que a gente defende aí no nosso programa, para o nosso país. E agora, como os companheiros estavam falando, né? A gente tem um desafio hoje, que é essa luta para a derrubada do governo Bolsonaro, né? Que é o início aí de um respiro para o nosso país, né? Para a gente... ainda seguir depois na luta pelo socialismo, né, pela construção da revolução do nosso país, e a gente teve aí as manifestações que aconteceram no dia 29, que foram mais de 500 mil pessoas por todo o Brasil, que a gente mostrou o vídeo no início aqui da nossa live, agora teve no dia 19 mais de 1 milhão aí de brasileiras e brasileiros nas ruas do nosso país, e já tem mais 2 atos marcados, né, dia 13, dia 24, vamos para as ruas aí de novo, né, ocupar as ruas do nosso país, porque a gente precisa intensificar essa luta, né, precisamos de cada vez mais brasileiras e brasileiros organizados, assim como o Ernesto está decidindo, né, se organizar, tomar partido aí, precisamos construir essa luta, avançar, e é possível... Amanda, eu preciso fazer aqui um destaque. Eu li agora aqui o Wanderson, que é um camarada que eu conheci e é um dos caras que me inspirou, inclusive, a estar aqui na UP, viu? Está aqui, ó, o Wanderson Pinheiro. Né? Um forte abraço aí, camarada. Agora sim, juntos, camaradas de luta aqui dentro da UP também. Desculpa, prossiga aí. Não, imagina, é isso, Vando, grande companheiro aí, importantíssimo para todos nós, né? Estamos aqui hoje. Não, mas eu queria só retransmitir esse espírito, né? De que agora a gente tem uma luta muito profunda para construir, a gente está vivendo um acirramento da luta de classes, vai ser mais enfrentamento, as manifestações elas precisam ser cada vez uma mais próxima da outra para a gente derrubar logo o governo Bolsonaro. Não tem, isso, como os camaradas disseram, que esperar eleição, até porque a gente nem sabe se o Bolsonaro vai deixar ter eleição, né, da forma como ele constrói o seu governo. E a gente sonha com muito mais, né? A gente sonha com um mundo novo, um mundo livre de opressões, um mundo livre das explorações, e que a gente vai construir também com as nossas mãos, né? Construiremos essa nova sociedade em que quem trabalha terá acesso ao fruto do seu próprio trabalho, né? Quem trabalha vai ter acesso à saúde, à educação, a uma vida digna, à moradia, porque somos nós, trabalhadoras e trabalhadores, que construímos todas as riquezas do nosso país. Nada mais justo que essas riquezas e esse poder esteja nas nossas mãos, né? Então, vamos construir esse mundo novo, está nas nossas mãos, e tenho certeza que a gente está dando um passo aí ainda maior com a presença do Ernesto nas fileiras da UP. E eu queria, então, caminhar aí para os companheiros fazerem uma contribuição final para a gente encerrar. Acho que a gente poderia começar com o Leopoldo e aí encerrar com o Ernesto, para a gente caminhar para o final da nossa live. Tem mais ou menos 1 hora já que a gente está aqui. A galera pareceu muito animada, gostou bastante aí de todo o debate, da intervenção cultural também, toda a história. Você pode ir, Leopoldo? Tá. Bom, é só para arrematar. Quer dizer, lembrando, Ernesto, o companheiro Ari Normanho, que foi da LM, companheiro de muito valor, ele teve uma militância com o Henrique Aldevanir. Henrique é o nome de guerra do seu pai. E ele, então, te mandou uma saudação
E uma pessoa que eu acho que você conhece, eu tenho certeza, ele te conhece, sim. O Wagner Gaspar, de Diadema. Sim, o Wagner Gaspar está rodando também. Né? Legal, um forte abraço. Uma gente boa. Ele sempre fala de você. Toda vez que eu encontro com ele, eu encontrei com ele agora, ele falou, pô, meu podre. Eu falei, caraca, eu consegui encontrar meu podre. Nós precisamos, inclusive, trazer o Gaspar para a UP. Ele é muito combativo, né? Muito, é um militante aguerrido, o lugar dele é aqui com a gente, né? Vamos fazer esse trabalho. Bom, eu quero só encerrar, agradecer a oportunidade que vocês me deram também de estar aqui, né, nesse grande momento para o nosso partido, nesse grande momento para o UPEM, que a gente traz um filho do povo, né, uma pessoa de luta, que, como eu disse, nasceu no berço revolucionário. Né? Amanda, eu quero te agradecer e cumprimentar você pela sua condução. Cumprimentar, você sabe conduzir bem, fala muito bem, eu não tinha te ouvido ainda, apenas dito sobre o seu trabalho. Acho que foi muito legal, sua participação foi excelente. E eu só queria saber, ela fica gravada? Fica? Fica sim, nas redes sociais da UP, na página do Facebook, na página do Dom Ernesto e também no YouTube do Jornal A Verdade. Vão ficar lá para a gente poder assistir depois. Eu vou divulgar também. Valeu, muito obrigado a vocês. Parabéns pela sua opção partidária. Política você já tem, mas partidária. Valeu. Muito bem, valeu, querido. Bom, eu agradeço demais. Quero também fazer um destaque aqui para a Amanda, mas não é nem por hoje, viu, Amanda? Eu, na Paulista, quando eu cheguei na Paulista, lá no caminhão da UP, você que estava falando no microfone. Falei, o João, aquela ali é a Amanda, foi ela mesma. Eu falei, pô, que bacana. Fico feliz. Eu acho que esse momento para mim, como eu disse, é um momento especial, não só, mas também do ponto de vista pessoal, porque encontrar, né, o Leopoldo, né, na mesma trincheira a gente sempre teve, na verdade, né, do mesmo partido agora, um partido novo, combativo, né, e que tem já uma contribuição gigante, e que, no meu entendimento, Amanda e demais companheiros e companheiras, eu acho que, às vezes, a gente... A rotina da luta, a adrenalina, as vibrações, né, da luta diária, às vezes nos fazem perder um pouco o entendimento da importância do que a gente está fazendo. E eu olho a UP e sempre olhei, desde, né, o comecinho da coleta das assinaturas, eu sempre enxerguei que vocês estavam criando, né, um movimento muito importante. E hoje, na condição que o Brasil chegou, eu acho que ele passa a ser mais importante. E, como eu disse, além dessa questão da mobilização popular, do contato com a base, do trabalho de base, nós também temos, né, e agora eu já estou me incluindo aqui como membro da UP, nós temos também uma tarefa muito grande de ser a referência, né, da esquerda desse país. Nós não podemos deixar que a esquerda seja confundida com governos de coalizão. Governos de coalizão é outra coisa. Do ponto de vista político, a esquerda brasileira, ela é representada nesse momento, entre outros partidos, pela Unidade Popular. É por essa razão que eu estou feliz e à vontade, de certa forma, de estar aqui. Beijo grande aí, Amanda. Muitíssimo obrigado. Um abraço apertado e fraternal a todos e todas que acompanharam a gente, o povo da UP. Pode? É isso. Eu me arrumo aqui. É isso. Pelo poder popular, pelo socialismo, venceremos. E é isso, pessoal. Até a próxima. Até a próxima. Transmissão. Um beijo. Beijo, linda.